feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Vou ver, gente, o que, que a gente
a gente pode dar uma saidinha, um pulinho aí, né? Como que tá esse negócio aí nas praias? Caso der pra gente dar uma saidinha aí, porque eu não sei quando que vai desenrolar isso aqui. E aí a gente vai dar um pulinho, né? Dar uma passeadinha aí também, porque a gente é filho de Deus e a gente merece também. Aí se der certo, a gente dá um pulinho ali na praia, sabe? Ali em Porto de Galinhas, pra ver como é que tá, que faz muitos anos que a gente não vai, que eu não levo vocês aí, né? E aí a gente vai lá pra... Ai, gente, vamos ver se vai dar certo pra gente pelo menos tomar um banho de praia ali, né? Banho de mar. Errei! Ai, gente, deliciosa. Então, eu vou ter que ficar aqui aguardando por enquanto. E se der, dá um pulinho lá, tá? Amanhã eu reporto aí pra vocês o que nós vamos fazer e se deu certo da gente ir pra lá, tá bom? Então é isso aí, gente. Estamos aqui, ó, na delícia, degustando essa pitaia aqui. E se tudo correr bem, a gente dá um pulinho lá em Porto de Galinhas. Então não percam aí no nosso próximo episódio, aí na nossa novela da Paquita aí, como o povo tava reportando, né? Tá bom, gente? Não percam aí. Então que Deus abençoe a todos e muito obrigada aí pela companhia. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.